Quanto ganha um policial penal no Espírito Santo, você sabe? É sobre isso que eu vou falar nesse vídeo para você, mas antes eu tenho um pedido muito especial. Para você fazer sua inscrição aqui no canal do Focus on Cursos no YouTube, também deixar o seu like, porque você vai gostar desse vídeo, e acionar o sininho para receber as notificações sempre que o Focus on Cursos postar conteúdo aqui no canal para você, combinado? Então vamos lá, olha aqui. Esse concurso aí para policial penal, né, do Espírito Santo, ele é um concurso que ofereceu 600 vagas. Nós temos aí 600 vagas mais o cadastro de reserva. Então deve chamar muito mais que 600. O ensino médio é o grau de escolaridade exigido. Então isso ajuda também porque estende a oportunidade e aumenta aí o número de interessados. Hoje muitos concursos estão exigindo nível superior como nível de graduação. Inclusive existe até a possibilidade do próximo concurso do DPEM, né, do Policial Penal Federal aí, ter a exigência de nível superior, mas por enquanto aproveita a chance se você ainda não tem o seu curso superior para fazer este concurso aí que exige apenas nível médio, 600 vagas, mais cadastro de reserva, a banca é IBADE e a prova dia 8 de outubro. As inscrições estão encerradas, mas você que fez a sua inscrição não pode perder a oportunidade de estudar do jeito certo para garantir uma boa preparação. Porque quando nós falamos sobre concurso público, sobre concurso na área policial, na área da segurança pública, nós falamos de concurso que precisa de uma dedicação e desde que você estude do jeito certo, dá tempo de você se preparar para essa prova que vai acontecer dia 8 de outubro. Mas afinal, quanto ganha, né? Quanto ganha? Qual o salário aí no policial penal no Espírito Santo? Bom, vamos partir do primeiro valor. O primeiro valor que nós temos aí é R$ 3.741,06, tá? Mas não é só isso, não. Este é o valor mais benefícios. Isso aqui é a vantagem. Aliás, quando a gente fala sobre serviço público, né? Os benefícios são muito atrativos, eles chamam muito a atenção. E é interessante porque isso vem adicionado. E além dos benefícios, além do ganho mesmo, acaba tendo outras vantagens, né? Para você conseguir, por exemplo, financiamento, para você conseguir um empréstimo, para você trocar de carro, para você construir a sua casa ou até mesmo comprar o apartamento ou a casa dos seus sonhos, o serviço público para isso é muito bom, porque teu nome está lá como servidor, né? Você tem lá o seu garantido, né? A estabilidade, tem aí o seu rendimento, seu salário garantido, então há um interesse muito grande aí de financiadoras e tudo mais em abocanhar essa fatia importante do mercado. É como se fosse assim, esse aí não tem risco de ganhar a conta. Isso aí, para ele ganhar a conta, só se for fizer uma tremenda de uma burrada e mesmo assim vai demorar, por isso todo o procedimento, né? O PAD e tudo mais. Então vamos fazer o seguinte, vamos oferecer para ele uma linha de crédito, vamos oferecer um empréstimo. E eu não sei você, mas eu sempre que o banco oferecia alguma coisa, eu gostava de aproveitar. Eu gostava de aproveitar. A gente fica pensando assim, caramba, agora eles sabem quem eu sou. Mas enfim, exemplos à parte, vamos direto ao ponto aqui que o ganho, né? Quanto você vai ganhar? A inicial são os R$ 3.741 mais benefícios, o que vai totalizar mais ou menos aí R$ 4.341,06. Ou seja, muito melhor do que você receberia na iniciativa privada. Hoje eu acho quase que impossível você entrar dentro da iniciativa privada, entrar, né, trabalhar na iniciativa privada e ganhar por mês mais de R$ 4.300 apenas com o nível médio. Veja, para você ter esse salário na iniciativa privada, você precisa, né, como dizem por aí, camelar muito, você precisa andar muito aí, provavelmente com o ensino médio somente você não vai começar na iniciativa privada ganhando R$ 4.300 e poucos, o que acontece no serviço público. Veja que você não precisa de currículo, você não precisa de experiência, o que você precisa é de uma boa preparação. E com uma boa preparação, com o estudo do jeito certo, você garante a sua vaga. É ou não é uma oportunidade democrática? É ou não é uma grande chance para você que sonha em fazer parte do serviço público, ganhar bem, ter estabilidade, tranquilidade e qualidade de vida? Me responda, eu tenho certeza que é, não há dúvida disso. E se você quer se preparar da melhor maneira para este concurso ou para outro concurso das carreiras policiais, de segurança ou outras carreiras, clica no link que está aqui na descrição do vídeo, tá? E conheça a plataforma do Focus Concursos, que oferece os cursos mais completos para a sua preparação.
os cursos que tem aquilo que realmente você precisa e traz aquilo que você tem que estudar. Sem mais nem menos, é aquilo que você precisa, com uma equipe qualificada, é especialista em concursos públicos e você encontra o que você precisa. Então clica aí, né, no link da descrição. E deixa nos comentários também qual é o concurso do seu interesse. Se for esse da Polícia Penal do Espírito Santo, coloca aí também. Se não for, escreve aí qual concurso você deseja e o que você gostaria de saber sobre o concurso desejado. Combinado? Forte abraço e bons estudos para você!